Oi galera, tudo bom com vocês? Espero muito que sim. E no vídeo de hoje eu vim fazer um slime pra vocês. E vou mostrar tudo que eu uso, mas primeiro já deixe seu like, se inscreve no canal se você não é inscrito e ative o sininho de notificações para não perder nenhum vídeo. Então vamos começar. Eu vou estar usando a cola, essa cola do Índio, eu comprei hoje. Eu também vou estar usando para ativar água boricada. Ó, tá bem sujinha porque eu tenho ela, já tá na metade, ó. Bicarbonato nesse pote de quimeleca, não é bórax, é bicarbonato de sódio. E tinta guache. E eu também tenho óleo, nesse potinho aqui, óleo e... né? Aí também vocês vão precisar de um recipiente, que no caso eu tô usando esse daqui de plástico, e uma colher. E gente, eu vou botar um potinho de margarina porque eu não tenho onde colocar, eu ainda não comprei potinho, né? Então bora começar. Vou começar botando a cola. Essa cola, gente, foi muito baratinha. Foi R$10 essa cola, foi R$9,99. Ela foi muito baratinha e ela é muito boa pra fazer. Gente, não liguem, vai ter muito barulho de fundo. Tá, gente? Já botei a cola. Agora eu vou botar a tinta. Ó, gente, a tinta guache também comprei hoje. Tem várias cores, eu vou fazer amarela. Se ficar muito forte o amarelo, eu vou botar um pouco de branco. Aí divide aqui, ó. Ó. Já botei a tinta amarela. Eu uso tinta, não uso corante. Agora eu vou mexer. Ai, gente, vai ficar um amarelo bem fofinho. Da cor do pote. Eu vou botar mais porque ficou clarinho, gente, ó. Eu vou deixar porque eu já fiz cagada, gente, mas tá bom aqui. Vou lavar minha mão e já volto. Já